Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos eu aqui no menu principal. Estou aqui também fazendo o sistema aí de live no Twitch TV, cara. Tô aqui transmitindo e ao mesmo tempo fazendo aqui. Pra quê? Pra tá avisando todo mundo das plataformas, tanto Twitch TV quanto YouTube, pra tá ciente. Isso daqui vai sair um vídeo, né, pro YouTube. E também essa livezinha marota aí no Twitch TV. Então já sabe, né? Compartilha aí, tamo junto, é nóis. Hoje vou ensinar pra vocês como entrar no servidor novo do PS4. Sim, estamos no PS4, aqui eu vou mostrar pra vocês, ó, PS4, beleza? Então, aonde vocês vão estar entrando no sistema aí do PS4. Só ali a live que tá com nome diferente, cara, não é Xbox One, mas tudo bem. Vamos lá. É o seguinte, vocês vão colocar aqui entrar em Ark, tá? A partir do momento que vocês colocar entrar em Ark, você vai selecionar aqui, ó, The Island, modos de jogo todos, ordenar por nome, tá? E aqui embaixo, é sessão de PC não oficial. Sim, vocês vão colocar nesse sistema aí, por quê? Porque isso daí vai ser mais fácil para você estar encontrando, tá? Basicamente, eu já coloquei na busca aqui o nome, já deixei como favorito, então ele já vai aparecer para mim como favorito, né? Esse mapa já vai aparecer como favorito para mim. Mas basicamente, o sistema que eu vou estar fazendo aqui vai ser bem bacana para vocês entenderem como acha o servidor, tá? Não vai ter chabu, não vai ter problema. Vocês vão poder entrar no servidor de boa. Lembrando que o servidor vai estar aberto para todo mundo estar jogando. Mesmo sisteminha lá, PvE, PvP e tal, assim por diante. Ah lá, já apareceu como marcado como favorito. Mas aí você, por exemplo, você não achou, tá? Você vem aqui no buscar, tá? Você vai digitar assim, ó, desta forma, ó, metralha gamer X. Dá um enter, ele vai encontrar. No momento que ele encontrar, você vem aqui, pumba, adiciona ele como favorito. Adiciona ele como favorito? Só se juntar, galera, só ser feliz, tá? É só ser feliz e entrar no servidor do PS4. Lembrando que eu tô querendo ver certinho se nesse servidor a gente faz alguns eventos. Sim, alguns eventos bem bacana pra vocês, tá? No caso, eventos de caça ao tesouro, de algumas coisas bem bacanas. Esse mapa vai sair toda quarta-feira. Esse mapa não, essa série vai sair toda quarta-feira. Lembrando que eu não sei como é que eu vou focar essa série, então eu preciso de dicas de vocês, se vai continuar sendo a série Iniciantes, né? Ou se eu vou colocar outro nome de série, mas tamo aí. Cara, eu já entrei aqui no servidor, caraca, velho. Aí, pô. Ó, já tô aqui no servidor, ó, regras, não construir em cavernas de farm e artefatos, vulcão e respeitar novos players, né? Que eu acho que é basicamente o que a gente precisa no Ark, a gente precisa um pouco mais de respeito entre a comunidade gamer, cara. Então eu fiz aqui a basezinha bem básica mesmo, só pra mim começar, tá? Já fiz aqui e tal, não sei o quê. Então hoje nós vamos dar uma volta aqui pra mostrar pra vocês que estamos... Opa! Estamos num dos mapas onde eu comecei, cara. Um dos mapas onde basicamente começou a saga... A saga a saga do sofrimento, né? Vamos dizer assim. Aonde começamos no oficial, no 254. Por isso que eu coloquei 254, pra gente ter um pouco de nostalgia. E aqui foi o local da base onde eu fiz, né? Aonde eu fiz a minha basezinha aqui no 254. Aonde basicamente a gente... Vamos dizer assim, a gente sofreu um pouquinho, mas valeu a pena, cara. Valeu muito a pena, tá? Aqui, ó, vocês podem ver, estamos no The Island mesmo. Nostalgia pura, velho. Pra quem aí... Era jogadores na época do mapa The Island, né? Onde tem vulcão pra tá farmando no pé do vulcão bastante metal, obsidian. Tem o pântano logo aqui do lado, tem essa montanha aqui. Ah, mais uma coisa, galera, vou mostrar aqui pra vocês. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui. Aqui do lado aqui, ó, tem essa montanha aqui. Aonde ela tem metal, cara. Eu não quero que construam aqui pra tá matando o respawn de metal, cara. Aqui, ó, tá vendo? Ela tem metal. Ah, metal, não pode construir aí? Não, aqui eu não quero que construa devido a não matar esse respawn de metal, tá? Esse respawn de metal tem que se manter. A tribo que construir aqui, mano, esse é aviso prévio. Vou vir aqui. Eita, peguei um bagulho ali, cara. Eu peguei o bagulho ali, boa. Então, a tribo que construir ali, galera, sem aviso prévio, vai ser
banido do server. Banido do server não, vai ser banido a base. Vou dar wipe na base, tá? Eita, cara, o Peter tá muito, muito, muito nervoso, cara. Então é assim, a gente vai tentar fazer com que o server fique bacana, tá? Com que o server fique um sistema aí não muito injusto, tá? Porque tem muitas pessoas que têm dificuldade de crescer. E tem árvore caindo aqui, cara. Tem árvore caindo aqui, é gigante. É gigante não, né? No caso seria mais bronto, né? Tem árvore caindo aqui, deve ser bronto. Bom, galera, locais de respawn de giganto. Todo mundo que já jogou nesse mapa já sabe como que é os respawn de giganto. Respawn de titano. Respawn de tudo quanto é tipo de bicho, cara. Que eu acho muito foda os respawn aqui. Então a gente vai estar trazendo essa série pra vocês, tá? Mano, sem problema. A gente vai tentar fazer com que essa série bombe. E muito obrigado, pessoal, que tá aí no Twitch aí assistindo a live aí com a gente aí. Muito obrigado pela presença de vocês aí. Manda um salve aí pra quem tá na live aí junto com a gente, cara. Fala um oizinho aí. Ô, tio Metralha, tamo aqui, tá? Pra gente saber quem que é. Porque eu só tô vendo os números, né? Estamos com 9 pessoas assistindo. Então eu quero saber dessas 9 pessoas quem aí acompanha o canal do tio Metralha. E manda um salve aí no chat aí pra gente, tá? Então, basicamente é isso que eu vou estar fazendo nessa série, tá? Deixa eu ver aqui, ó, já mandaram aqui, ó, Grusta 2008, é Metralha, é o Guilherme. E aí, Guilherme, como é que você tá, cara? Qual é a boa, mano? Tamo aqui no novo servidor, atendendo a pedido da galera, atendendo a pedido dos players aí, dos fãs da série de Ark, né, mano? Deixa eu ver aqui mais o nome aqui, peraí. Gui3D BR, e aí? Só olhando, só olhando, né, Gui? Só olhando aí, né, Guilherme? Só olhando, não tá... Tipo assim, eu tô olhando aqui, Metralha, só pra ver, só observo, né, mano? Então é o seguinte, cara, a gente vai tentar fazer... O pau tá fechando ali pra baixo. Olha! Rapaz, eu só tô ouvindo bicho matando bicho aí. Só tô ouvindo bicho matando bicho. Bom, galera, a qualidade da live não tá muito boa, que eu tô fazendo direto do PS4. Então, o sistema de live do PS4, ele tem um sistema de... Como que eu posso dizer? De restringir um pouco, né, a qualidade da live. Mas não tem problema, né? Locking, é isso? Locking97? Tamo junto aí, cara. Tô aqui no Xbox One arrumando... minha base. Cara, eu também tô precisando. Vou ver se eu entro lá na base lá, pra depois dar uma olhada o que dá pra ser feito, cara. Então, galera, é o seguinte. O pessoal que vai assistir esse vídeo no YouTube, tá? Eu vou estar finalizando. O que eu queria fazer? Se alguém de vocês que está assistindo a live, alguém de vocês que está assistindo o vídeo, sabe como eu acrescento dinos do aberração, até mesmo o grifo, essas coisas aqui no mapa, eu quero acrescentar como se fosse respaldo normal, tá? Tipo... Ah, beleza, ô Gui, depois se eu entrar eu chamo sim. Eu queria saber da galera aí que tá assistindo a live, vídeo, como que eu acrescento bicho de outro mapa. Por exemplo, eu quero acrescentar aqui bicho da aberração, né? Bicho da aberração. Então, como que eu faço pra acrescentar esses bichos da aberração? Como que eu faço pra acrescentar os grifos aqui como se fosse bicho comum? Lá na Nitrado, pra quem tem os dom de tá mexendo na Nitrado, por favor, dá uma dica aí pra mim. Ó, Metralha, pra adicionar os dinos da Nitrado, você tem que fazer isso, isso, isso. Eu vou lá e faço, tá, galera? Eu vou lá e faço e coloco, porque eu tô querendo acrescentar alguns dinos novos aqui, fazer uma bagunça aqui nesse servidor, tá ligado? Fazer um servidor diferente, né? E o Gui falou que só tem PC, cara. Ô Gui, você recomenda algum PC, algum server de PC bom pra gente aí, cara? Eu tô precisando de um servidor pra mim começar uma série bacana com uns mods bem bacana, né? Que sejam uns mods não muito apelativos, mas que sejam uns mods bacana. Você tem algum servidor aí, alguma coisa, cara? Alguma coisa que dê pra gente bagunçar aí? Dá um toque aí pra mim, cara. Deixa eu ver aqui. Então, galera, eu vou estar finalizando o vídeo, né? Que eu tô gravando. Eu tô gravando e fazendo live. Vou estar finalizando o vídeo aqui pra quem tá assistindo no YouTube. Pra quem vai assistir esse vídeo no YouTube. Então, vocês vão fazer aquele sisteminha que eu disse pra vocês. Vão adicionar a conta... Vão adicionar, não. Vão digitar Metralha Gamer X e tal. Sem chabu, sem erro, sem problema. Depois que vocês fizerem tudo isso, galera, como que vocês vão agir? Vocês vão pegar e dar join no server, mano. E deu join no server, já era. Olha, sei um 10x aqui, legal. Ô Gui, depois então você passa pra mim, cara, porque é o seguinte, eu tô querendo começar uma série
no PC, com mod e tal, uns mod bem bacanas, sabe? Nada muito apelativo, que nem eu disse, uma coisa um pouco mais básica, mas uma coisa que chame a atenção do público, né? Que o pessoal curta, falar, ó, Metralha, eu curti esse mod. Então eu vou ver, qualquer coisa você me manda lá algumas mensagens lá na página do Face. Se ninguém sabe onde é que a página do Face está na descrição de todos os vídeos do canal no YouTube. Basta ir lá, dar uma clicadinha lá que vocês já vão achar. Pô, mano, é uma nostalgia demais, cara. Eu lembro quando a gente jogava aqui no caso, no oficial 254, mano. A gente pegava no The Island. The Island mesmo, cara. A gente fazia tanta coisa bacana, mano. Tanta coisa bacana. Que, olha, eu vou falar pra você, não era só chegar e fazer. A gente agia, fazia um negócio bem bacana, mano. Era foda pra caramba. Vamos lá? Ah, beleza. De boa, Gui. Valeu aí pela presença aí, mano. É nóis. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Olha lá, tá aumentando de 100 em 100, galera. Saúde e tal. Deixa eu ver aqui. O peso também tá aumentando parrudo pra caramba. Tá aumentando de 1000 em 1000. Só o dano de combate tá aumentando de 25 em 25, cara. Eu não sei como é que eu vou fazer pra aumentar isso daí. Mas eu preciso aumentar, cara. Eu preciso aumentar. Eu preciso dar um jeito, galera, de vocês aí que estão jogando. Oi, Dilo. Tudo bem? Oi, tudo bem? Ixi, errou. Errou! Bom, galera, é o seguinte, a gente vai começar essa série aí toda quarta-feira lá no canal do YouTube. Basta você clicar no canal lá e se inscrever. Se você é novo inscrito, seja muito bem-vindo no YouTube. E, mano, a live vai continuar aqui, né? Vamos continuar aqui. Eu só tô mostrando o servidor pra vocês, tá? Estou mostrando pra quem quiser a fim de entrar. Metralha Gamer X, o nome do servidor. Tudo letra maiúscula. Basta dar join aí. Procurar nos servidores não dedicados. Server do PC, né? No PC não dedicado. Sessão não dedicada no PC. E, mano, não vai ter erro, cara. Vocês vão entrar aqui com a gente. Olha lá, ó. Tubarão Gamer já entrou, ó. Ó, boa tarde. Boa. Boa tarde. Ela já entrou, boa tarde, tamo junto aí. Então, galera, eu vou estar finalizando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, não se esqueça de deixar aquele like favorito, se inscrever no canal, Team Metal, tamo junto, é nóis. YouTube parando, mas a live continuando, é nóis.